vocês, estou de volta para mais um Brechó Online. Então já pega o seu baldinho de pipoca que o nosso garimpo já vai começar. Se você é novo por aqui, já se inscreva no canal, já ativa o sininho para não perder nenhuma notificação toda vez que eu soltar um vídeo novo por aqui. E me siga nas minhas redes sociais, @mamachulze e @mamashopbrechó, para poder acompanhar e ficar por dentro de todas as novidades. Mamá, me diz como é que eu faço para comprar no brechó online. Eu sou nova, primeira vez aqui no vídeo. Eu quero saber como é que eu faço. Olha só, gente, é super simples. Os nossos vídeos entram como estreia toda segunda, quarta e sábado às 9 horas da noite. O que é estreia? Estreia são vídeos gravados que entram com chat ao vivo. Eu assisto o vídeo juntinho de vocês e as nossas reservas são feitas dentro desse chat. Então, ó, e como tá vendendo tudo, gente, graças a Deus, ou pelo menos a maioria das peças, as reservas têm que ser feitas ali dentro do chat mesmo, ok? Como é que abre o chat, ó? Do lado do botão like e dislike vai ter um ícone chat ao vivo, você clica ali, o nosso chat vai abrir e aí é só esperar eu falar o número da peça que você quer. Olha o exemplo como eu faço, ó, peça número 8, aí vai subir aí peça 8, vou chegar até pro lado aqui pra subir aqui do lado. Vai subir aqui do lado, ó, como que faz? Peça número 8, a primeira pessoa, eu vou escrever a peça número 8, a primeira pessoa que falar eu quero, ou peça 8, ou escrever o número 8 embaixo do meu nome, vai ser a pessoa que vai levar a peça. E aí, ó, é só correr pro abraço, aguardar a confirmação, eu confirmo a reserva com vocês, então é só aguardar essa confirmação e pronto, a peça é sua. Se por acaso for a sua primeira compra, eu vou pedir por gentileza para não esquecer de mandar um WhatsApp pra gente. O WhatsApp vai aparecer durante o vídeo inteiro, ele também tá na descrição do vídeo, pra gente poder finalizar a sua reserva. Deixa eu falar uma coisa, gente, não adianta me mandarem SMS, tá? Quem faz as reservas é a Amanda. A Amanda não tem acesso a SMS, então tem que ser, nem adianta ligar também, tá? A comunicação é pelo WhatsApp, ok? E vamos começar aqui hoje, o nosso garimpo tá sensacional, cheio de peça bacana, cheio de peça bonita pra vocês. Eu tô olhando pra cá, gente, porque a câmera tá virada, o negócio da câmera sempre fica aqui, hoje tá aqui. Aí eu toda hora olho pra lá, eu não, é do outro lado. Eu tô tontinha, gente, mas vamos lá. Eu já vou começar mostrando a peça número 1. Ó, se for a sua primeira vez aqui, fica super tranquilo que vai subir a informação da peça, tá? Vai subir as medidas, tudo certinho pra vocês saberem como é que faz pra comprar, se vai caber, tá bom? A peça número 1 é esse casaquinho de plush. Ele é um casaco de plush azul petróleo ou verde, não sei como vocês chamam essa cor. Ele é super lindo, ele tem um detalhe, ó, estão vendo aqui, ó, o desenho, tipo uma tela C, super bonito, é um casaco incrível, ele é tamanho G, ok? Ele é a peça número 1, as informações vão subir do lado de cá, tá? Que a parede é branquinha, é um pouquinho mais fácil pra subir. Peça número 1, pra vocês conseguirem visualizar, peça número 1 está a R$26,00, tamanho G na etiqueta, e ele tem 119 de busto. Peça 1, R$26,00, 119 de busto, tamanho G. Este casaco de plush maravilhoso, hein? Peça número 1. Gente, eu comecei esse vídeo tão afoita que eu esqueci de falar que a gente chegou a 20 mil inscritos! Sai do meu ambiente lá da loja, eu chego tontinha aqui, gente, não sei o que que eu falo, mudou o lado da câmera, tô confusa, mas chegamos a 20 mil inscritos, eu queria agradecer, a gente vai ter, não vai ser hoje, tá? Eu vou fazer sorteio e eu vou fazer alguns vídeos extras, eu não sei essa semana se vai entrar algum, eu acho que entro de sapato, mas eu vou ficar avisando vocês, ou eu aviso lá no grupo do Whats, ou eu aviso no Instagram da loja, então fiquem atentos, já me sigam lá no Instagram pra não perderem, tá bom? Vamos à peça número 2, gente, que a gente tem esta camisa de poá maravilhosa. Eu sou super suspeita porque eu gosto muito de poá, gente. O que, que é poá? Pra quem não sabe, o que essa louca tá falando poá? É Porto Alegre? Não! É bolinha, tá, gente? São a nossa famosa camisa preta de bolinha branca ou vermelha de bolinha branca. Eu adoro bolinha, adoro poá, tá?
Então a gente tem essa camisa linda, olha só que maravilhosa. O tecido dela é um crepe. Ela é muito bonitinha, gente, super linda. Ela é tamanho G, é aqui a câmera, Márcia. Tamanho G. Peça número 2, ela está a R$22 e ela tem 104 de busto, tamanho G. Peça 2, R$26. Esta linda camisa de poá para vocês, ó, uma calça branca, gente, vai ser sucesso. No vídeo de hoje não temos calça branca, a gente tem uma calça meio cremezinha, meio areia. Mas ó, a gente tem uma saia branca linda, gente, que vai ficar maravilhosa com essa camisa. Peça número 2. Peça número 3, temos um cardigan, gente, laranjinha. É um cardigan telha, com detalhe, ó, todo bordadinho aqui na lateral. Ele é um tricôzinho, tá, gente? Olha só que maravilhoso. A etiquetinha dele, gente, fala tamanho P, mas é um P plus size, tá? É uma peça plus size, tamanho P, ok? Eu acho que seria um G1, vamos dizer assim, tá? Ela é muito linda, é um cardiganzinho bem abertinho, com esse detalhe maravilhoso aqui, ó, uns spikezinhos pra vocês fazerem um look bem bacana. Eu adoro terceira peça e tá chegando uma época do ano que dá super pra gente abusar, porque vai dar uma esfriada, a gente consegue usar essas sobreposições. Vamos lá. Ele é a peça número 3, ok? Está a R$25 e ele tem 126 de busto. Peça 3, R$25, 126 de busto. Este cardigan lindo de tricô, é cor de telha, ok? Ele é um tamanho, eu vou botar G1, porque é um P plus size, que é um G1, ok? Vai subir na tag aí G1 pra vocês. Peça 3, olha só que lindo! Só R$25, é 25, gente? Até esqueci. R$25 pra vocês arrasarem muito no look com uma terceira peça incrível. Peça 4, a gente tem esse cropped. Olha que gracinha, gente. Ele é um ciganinha, tá? Vocês podem usar ele como ciganinha, que eu sou super suspeita porque eu amo. Ou também pode usar como uma blusinha, tá? Ele tem bojo, ele tem elástico aqui nessa região. E ele também tem elástico aqui nas costas, ok? É um cropped, uma blusa cropped de algodão, super bonitinha. Vamos às informações dessa peça incrível. Ela é tamanho M na etiqueta. Ainda tô trabalhando aqui a câmera, gente. É a peça número 4. Está a R$20 e o busto vai de 90 a 97 centímetros. Peça 4, R$20, busto de 90 a 97 centímetros. Este croppedzinho de algodão, bem bonitinho, gente. Só colocar com uma... E ele ainda é meio mais soltinho aqui na parte da... embaixo do busto. Então, é só colocar uma calça cintura alta que não vai ter erro, ok? Peça número 4, R$20. Olha, eu não falei que tinha uma saia linda. A gente tem uma saia de couro sintético, mas ela até parece couro de verdade, gente. Porque é um couro sintético bom. Ó, ela vem com um cintinho. Ela é uma cintura alta, tá, gente? Vem com um cintinho. É linda. Okay. Essa aqui é a peça 5. Ela é um tamanho 38 ou P, deixa eu ver. Tamanho 38, tá? É uma saia de couro sintético, linda, ela é uma saia comprimento midi, ela é cintura alta, tem esse cintinho, acompanha esse cintinho branco, ela é branca, gente, ela é linda, fecha aqui na parte de trás com um zíper, está em perfeito estado, tá, gente? Ela é maravilhosa, ela é a peça número 5, ela tá a R$30. Ela tem, a cintura dela vai de 70 a 76 centímetros, o quadril de 92 a 100 e o comprimento 71 centímetros, tá? Então vamos de novo, cintura de 70 a 76, quadril de 92 a 100 e ela tem 71 de comprimento. Ela tem uma leve elasticidade, tá gente? Mas é bem pouquinho, ok? Tanto é por isso que eu botei de tanto a tanto a medida, tá? É mais ou menos ó, uns 8, 6 centímetros. A cintura um pouco menos, que é um pouco mais grosso o tecido, tá bom? Peça número 5, R$30. Esta saia maravilhosa pra vocês arrasarem. Peça 6, a gente tem essa blusa, que é uma blusa meio batinha, tá, gente? Ela é uma malha tie-dye lilás, a coisa mais lindinha do mundo. Olha só que fofa que ela é. Ela é mais justinha aqui no busto e ela é mais soltinha na parte de baixo. É uma graça, gente. Ela é a peça 6.
ela está a R$ 18,00. O busto vai de 90 até 98 centímetros. A etiquetinha dela fala tamanho M, se eu não me engano. Deixa eu olhar aqui na lateral, gente. Eu acho que não tem etiqueta. Mas ela veste um M, tá? Peça 6, R$ 18,00, busto de 90 a 98 centímetros. Esta peça, essa blusa maravilhosa. Peça número 7, temos uma blusa super fofa, gente. Ela é um branquinho e aí ela é assim aqui na frente, ó. Tem decotinho em V. Olha só que graça que ela é. Ela é branquinha com esses... É um branco meio cremezinho, tá, gente? Não chega a ser um branco, um off-white. Com esses detalhes aqui em azul marinho. Na parte da frente é um crepezinho. E na parte de trás é uma viscolaica maravilhosa, gente. Ela é a peça número 7. Tamanho G, eu esqueci de falar, tá, gente? Tamanho G. Vamos lá, gente. Peça 7, tamanho G. Ela está a R$ 22,00. Ela tem 112 centímetros de busto. Peça 7, R$ 22,00. Esta blusa super lindinha, gente. Ela vai ficar maravilhosa com uma calça jeans, vai ficar bem bacana, bem moderna. E está só a R$ 22,00 a peça número 7. Peça número 8, a gente tem uma blusa, meio coletinho, tá, gente? Vocês podem usar ela como uma blusa normal ou como um colete. De tricô, gente, um tricô lindo, ela é bem cavadinha. Eu usaria ela, sabe como? Botaria uma camisa por baixo, sabe? Uma calça jeans, uma camisa com a gola mais abertinha. Jogaria ela, uma bota. Vai ficar um visual incrível, gente, ó. Ela é marrom, toda mescladinha. É um tricô lindo, é um tricô grosso, tá? Tamanho G, ok? Ela é a peça número, deixa eu achar aqui, é peça número 8. Ela tá a R$ 22,00. O busto vai de 102 a 135 centímetros, tamanho G. Peça 8, R$ 22,00. Esta blusa é uma blusa meio coletinho. Dá pra vocês usarem das duas formas. É bem bacana, bem bonitinha. Pra botar com uma calça jeans ou mesmo botar com uma legging, vai ficar incrível. Peça número 8. Peça 9, a gente tem uma calça, é azul marinho. Olha só que graça, é uma calça social, ela tem esse detalhe dessas fivelas aqui. Olha só, tem o, atrás, é, o bolso é enfeite, tá, gente? É um tecido super gostoso, ela é uma calça flare. É uma calça social, cintura alta, azul marinho flare, tá? Ela é pequena, ok, gente? Ela é tamanho P, beleza? Essa calça maravilhosa. Vamos às informações dessa peça incrível. Ela é a peça número 9, ela tá a R$ 20,00. A cintura dela vai de 72 a 79 centímetros. O quadril de 92 a 98. E ela tem 108 de comprimento. Ela é um tamanho P, a peça 9, R$ 20,00. Esta calça social azul, bem linda, uma calça flare. Pra vocês arrasarem, ela vai ficar bem bacana, gente, com um colete. É que o colete, ele é um tamanho maior, né? Mas dá também pra usar, como é uma sobreposição, vai ficar legal. E aí, põe uma camisa bacana, aquela dica que eu já dei lá. Peça número 9, R$ 20,00. Peça número 10, a gente tem essa blusa maravilhosa, gente. Ela é uma blusa da Tigresse, tamanho P, mas ela veste um tamanho maior, tá? Ela é linda, gente. Ela é muito esvoaçante. Olha a manga dela, que incrível. Ela é uma manga bem ampla, tá? Tem esse detalhe aqui. Ela é plissada e tem esse detalhe aqui bem lindo na barra. Na ponta da blusa também, gente. Da Tigresse, que é uma marca caríssima, gente. É Renata Figueiredo, tá? Tigresse. Tamanho P. Deixa eu ajeitar. Ela não é de seda, tá? O tecido é um poliéster, mas ela é linda. Mesmo assim, é maravilhosa. É um rosê super chique, tá, gente? Muito, muito, muito maravilhosa. Deixa eu mostrar a etiqueta da Tigresse aqui pra vocês. Ó, da Renata Tig, tá? Renata Figueiredo. Ela é a peça número 10. Ela tá a R$ 29,00 e ela tem 97 centímetros de busto. Ela é um P, ela 97, 98 centímetros de busto. Ela talvez chegasse até uns 100 centímetros, mas o que, que vai acontecer com um busto maior? Ela vai perder um pouco esse caimento, gente. Ela vai ficar mais esticadinha, por isso que eu botei até uns 97, 98 centímetros, ok?
peça 10, esta blusa linda, esvoaçante, da Tigresse, pra vocês fazerem um look lindo e arrasarem muito, hein? Porque essa blusa é sensacional, a cara da riqueza, hein? Peça número 10. Peça 11, a gente tem uma saia jeans com um tecido que é super, super, tem bastante elastano, gente, ela estica bastante. Ela é uma saia mais comprida, com esses detalhes de botão na frente, tá com preço de deu a louca no gerente, total, tá? Ela estica bastante, ela é tamanho G, tá, gente? Ela veste um tamanho menorzinho, mas ela vai até um G porque ela estica bastante, ó. Tem muita elasticidade, ok? Olha só, ela aqui na parte da frente é um jeans mais fininho, tá com muito elastano. E na parte de trás, lisinha. Vamos às informações? Ela é a peça 11, ela tá R$17,00. A cintura vai de R$72 a R$92. O quadril de R$92 a R$112. E ela tem 56 de comprimento. Peça 11, só R$17,00. Deu a louca no gerente, gente. Esta saia linda para vocês montarem looks incríveis. Peça 12, a gente tem uma blusa de vermelho. Uma blusa de vermelho é ótimo. Uma blusa vermelha que eu super gosto. Ela é aquela pegadinha de cetim na frente que deixa a peça mais chiquetosa. E atrás é uma viscolycra. Então tem, garante um pouquinho de elasticidade, principalmente na parte do busto, para ela vestir mais confortável, vocês conseguirem mexer os braços. E até é bom esse tipo de material, ser cetim na frente e viscolycra atrás, até para não rasgar. Porque às vezes a gente mexer o braço, ela vai soltando aqui na costura. Ela é linda, gente. Ela é a peça 12, ela é um tamanho M, ok? Tamanho M. Essa blusa incrível. Ela tem esse detalhezinho aqui na manga, olha só. Tipo uma dobra. É bem maravilhosa. Ela é a peça número 12, tamanho M na etiqueta. Ela está a R$20,00. O busto vai de 102 a 110 centímetros. Peça 12, R$20,00 essa blusa. Põe um colar bem bacana aqui, gente. Joga um colarzão bonito. Vocês vão arrasar muito no look, hein? Peça número 12. Peça 13, porque hoje eu tô toda trabalhada no vermelho, tô gostando de vermelho. Brincadeira, gente, mas eu de fato, vermelho é minha cor favorita, hein? Vamos lá. A peça 13 é uma calça mais justinha, tá, gente? Tamanho 36, da marca Hering. Ela tem elastano, ok? É um tecido que tem elastano, é uma cor linda. Ela é da Hering, tá? É básica, é uma calça relativamente básica, tamanho 36. Vamos lá, peça 13. Ela tá R$18,00, mais uma peça, baixou as calças completamente. Ela tá R$18,00 e a cintura dela vai de 73 a 77 centímetros. O quadril de 88 a 97 e ela tem 97 de comprimento. Peça 13, R$18,00, uma calça vermelha bem linda da marca Hering, para vocês fazerem looks sensacionais, hein? Peça número 13. A peça 14 é uma echarpe super colorida, gente, bem bonita. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. É uma echarpe, tá chegando frio, é super legal. Vocês põem uma camiseta branca básica e aí, ó, vai incrementando com essas peças. Até pra poder, né, dar uma cobridinha no pescoço. Ela é linda, ela é super colorida. Olha só que graça. Ela é grandinha, tá? Dá pra vocês, ó, vou fazer a dobra aqui, deixa eu puxar. A dobra mais clássica, pelo menos eu acho que é a mais clássica, que a gente coloca aqui. Ó, bem legal, gente. Ela é colorida, é que ela tá brigando um pouco com a minha roupa. Ela tá com preço incrível, com preço de deu a louca no gerente total. Eu amei isso. Eu tava vendo o YouTube aí esse final de semana e aí apareceu, deu a louca no gerente. Eu falei, olha aí minha frase, gente, que eu copiei de alguém, né? Que eu não lembro quem foi. Caso de Bahia? Talvez. Peça 14 está R$14,00 e é a peça 14. R$14,00 pra você. Gostou? Fala aí que quer e leva porque é linda demais. Peça número 14, essa echarpe maravilhosa. Chegamos à peça número 15, gente. Temos um sobretudo preto poderosíssimo, gente.
Olha, aqueles sobretudos, sabe, de filme. É muito lindo, gente. Ó, é um tecido super gostoso. Ele é bem longo, tá? Deixa eu ver aqui em mim. Eu medi, eu acho que o comprimento dele. Ele vai no comprimento do meu vestido, que tá 5 dedos acima da minha canela. Então, ele é realmente um sobretudo. Já é quase uma capa. Bem grandona, maravilhosa. Olha aqui a parte de trás. Não é lindo, gente? Ó, tem um detalhe aqui do botãozinho enfeitando. O tecido é super gostoso, tá? Eu acho que é uma microfibra isso aqui. Tem ombreira, tem esse detalhezinho aqui. Olha só que lindo que ele é na parte da frente. Só que se por acaso esse sobretudo tiver uma faixa, não veio com ele, tá? É, vamos lá, gente. Vamos às informações dessa peça incrível. Ele é a peça 15. Ele tá R$40. O busto vai, tem 116 centímetros, ele é um tamanho GG, ok? 116 de busto, 110 de cintura e 121 de quadril. O comprimento dele é 128 centímetros, ok? Peça 15, R$40, 116 de busto, 110 de cintura, 121 de quadril. E ele tem 128 de comprimento, é muito maravilhoso, ele é forrado, tá, gente? Ele tem ombreira. Tá? Que a ombreira tá meio desmantelada aqui, mas ele tem ombreira, ó, bem legal. Olha só o detalhe dos botões, ele é bem bacana, bem pretinho, tá? Não sei se a luz tá abrindo um pouco, mas ele é incrível. Ele é a nossa peça número 15, tamanho GG, está a R$40 pra vocês. Peça número 16, a gente tem essa blusa, gente, que é muito glamour. É muito glamour, gente, eu não sei o que tá acontecendo comigo hoje, porque eu não paro de tropeçar. Sabe o que que eu acho? Eu tô de chinelinho, vou tirar e ficar descalça, gente. Tô em casa mesmo, tô com vocês, que são minhas, praticamente minhas amigas. Então a gente tá super à vontade, né? Não precisa dessa formalidade, Márcia, mas eu tô de um chinelinho, vou mostrar pra vocês. Que ele nem tem glamour nenhum, gente, ele tá até furado, ó, que vergonha. Vamos lá, gente, a peça 16 é essa blusa super glamurosa, ela é toda trabalhada no brilho, gente, olha só que linda que ela é. Ela é cheia de lantejoulas pretas, as lantejoulas são pretas e a parte de trás é uma malha. E aí ela entra no mesmo esquema daquela peça vermelha. É bom porque aí não força muito aqui na frente, porque ela tem elasticidade nas costas, ok? Ela é tamanho GG na etiqueta. Peça 16, R$22. O busto vai de 96 a 101. Ele é um GG, mas ela veste melhor um G, tá? Um M, um G, ok? Peça 16, R$22. Esta blusa muito glamurosa, gente. Olha só que linda. Eu tô apaixonada. E ela ficou bonita no vídeo. Ficou bem, ó. Quanto tempo eu não canto? Então vamos lá, gente, comigo, hein? Copa, Copacabana, tchururu, tchururu. Peça número 16. Lembrando que se essa for a sua primeira compra, não deixa de mandar um WhatsApp pra gente. Senão eu não consigo finalizar a sua reserva. Então, ó, garantiu a sua primeira peça hoje. Manda um WhatsApp, menina. Não espera nem o vídeo acabar. Já vai, corre lá, já manda, ó. Eu sou a fulana de tal. Fala pra mim o nome que você usa aqui no YouTube, que eu acho sua reserva, ok? E vamos lá, gente. Peça número... Já esqueci que número eu tô, gente. Peça 17. A gente tem esse super colete. Ele é um colete plus size. É, a parte de dentro é laranjinha, tá? E por fora é estampado, ok? É, deixa eu tentar abrir aqui, dar uma vestidinha pra vocês entenderem como ele é. Porque fica esse laranja brigando com essa estampa. Ele é um plus size, tá? É um tamanho G, tá escrito G, mas ele veste um plus size, ele é bem grandão. Ó, vocês colocam, podem colocar, em mim vai ficar grande, tá? Mas vocês podem colocar com uma camiseta branca, vai ficar bem legal. É, põe uma calça jeans, uma camiseta branca e coloca ele. Vai arrasar, hein, gente? Vamos às informações desse colete plus size. Deixa eu botar aqui no cabide. Ele é mega quentinho, tá, gente? Ele é todo forrado, todo meio flaneladinho. Então, ele é bem quentinho, ele é bem pro inverno mesmo, ok? Ó, a parte de trás. Ele é a peça número 17. Ele tá a R$20 e o busto tem 130 centímetros, ok? Peça 17, R$20, busto 130 centímetros, um colete plus size.
para vocês colocarem, fazerem looks maravilhosos. Peça 18, gente, eu tô apaixonada por esse vestido, olha isso, gente. Estão vendo? Que lindo, ele é meio peplum, ele é justo. E aí tem esse rabo aqui lindo na barra da saia, poá com vermelho, é tudo que eu amo, gente, porque ele não cabe em mim. Porque senão eu ficaria com ele. Ele é tamanho 38, tá, gente? Ele fecha na parte de trás com um zíper. Ele é um neoprene bem grosso, tá? Ele é aquele vestido que vai, ó, modelar seu corpo, tá? Peça número, número 18, ele tá a R$35. O busto vai de 86 a 100. A cintura de 66 a 80. E o quadril de 88 a 103, comprimento dele 107 centímetros. Peça 18, R$35, tamanho 38. Esse vestido, gente, olha o detalhe da manga, que lindo. A saia, a cintura bem marcadinha. E aí a gente vem aqui com esse meio rabo de peixe. Olha só, parece uma sereia, gente, não parece? Ó, que vai arrasar quem levar essa peça. Peça 18, olha eu, peça 38. Tá doida, hein, gente? Copa Copacabana. Copa Copacabana. Parará, parará. Peça número 18, gente. R$35. Peça 19. A gente tem essa blusa com caimento, gente. Ela é linda, ó. Ela é bem ampla, daquelas que ficam caídas. Eu amo esse tipo de blusa. Eu, pelo menos assim, eu tenho algumas que eu curto muito, tá? A golinha é bem soltinha. Ela é uma liganete com detalhe de preto, rosa, um rosa fúcsia. Ok, gente. Ela é tamanho G na etiqueta, mas ela veste... ela é tamanho M na etiqueta, mas ela veste um GG tranquilamente, ok? Vamos lá. Peça 19, tá? R$22 e ele tem 140 de busto. Ele veste, cara, um G3, alguma coisa assim da vida, tá? Bem maravilhosa a peça número 19, essa blusa de liganete. Bem soltinha, a gente coloca uma calça preta, uma bota, agora tá vendo o inverno? Eu colocaria por baixo uma manga longa preta, bem sequinha, como se fosse uma segunda pele. Jogaria ela por cima com uma calça preta, uma bota. Uma calça preta, uma bota. Lembram, gente, daqueles memes do Dubi Mesh? Vocês lembram disso, o negócio de dublar? Nossa, aí tinha a menina da cabelo solto de prancha e uma bota. Vocês lembram disso? Gente, era muito engraçado. Tinham vários, não tinha só aí. Tinha, eu sou rica! Olha, eu viajando aqui. Mas vamos voltar à blusa, tá, gente? Peça número 19, 140 de busto. Ela está a R$22 pra vocês. 20, que é uma peça de parar o trânsito. A gente tem uma chemise longa da Blessed, ó. Da marca Blessed, tamanho M. O tecido é viscose. Ela é toda de botão. Ajusta na cintura, ó. Tem pra amarrar. Vocês amarram ele na cintura. Cadê? Cadê o outro lado, Jesus Cristo? Tá aqui, ó. Vocês amarram. E aí podem usar. Vocês podem, de repente, não fechar até embaixo. Se bem que ele já não fecha até embaixo. E colocar uma bota preta, cintura alta é ótima. Bota de cintura alta. Acabei de inventar moda, gente. Uma bota de cano alto. Oh, meu Deus do céu, tá difícil, hein? Olha a estampa dele, que lindo. Ele vem com a cordinha pra vocês ajustarem. Ele é inteiro de botão, tá? A saia mais abertinha, olha aqui. Mais soltinha. Manga longa. Estilo camisa mesmo, bem chemise. Aí vocês podem dobrar a manga ou usar a manguinha longa mesmo. Ele é lindo, é a peça 20 da marca Bless. Vamos lá, hein, gente? Peça 20 está a R$39. O busto tem 100 centímetros, a cintura 80 e ele tem 116 de quadril. O comprimento é 133 centímetros. Peça 20, R$39. Um vestido da marca Blessed, de tamanho M. Bem lindo, gente, pra vocês, olha, fazerem um look lindo. Arrasarem muito, porque é uma peça... A Blessed é uma marca caríssima, gente, ó. Tá só R$39 um vestido longo. Esses vestidos são normalmente uns R$500, hein? Tá com preço sensacional. Pra vocês arrasarem muito, olha só a parte de trás. A nossa maravilhosa peça número 20. Copacabana.
é uma mistura, né, de músicas, de sons e... Peça 21, a gente tem essa regata bem bacana, gente. Ela é uma regata cheia de pedraria. Olha só, tudo strass, gente. É uma regatinha de malha básica, cinza, mas ela é toda bordada aqui na barra com strass. Ó, e deixa ela bem rica, gente. Bem a cara da riqueza, hein? Ela é a peça número 21. Ela tem 115 de busto, está a R$19. Deu a louca no gerente, hein, gente? Tamanho G. Peça 21, R$19, 115 de busto, tamanho G. Esta regata linda para vocês arrasarem. Peça 22, a gente tem uma blusa com uma proposta um pouco mais boho chique, que eu amo, que é, ó, com uma estampa meio de lenço, ó. É um tecido bem fininho, ela é tamanho P na etiqueta, mas ela veste um tamanho um pouco maior, tá? Ela tem botãozinho, eu não sei se esse botão abre ou se é só enfeite, já vou descobrir. Ele abre, tá, gente? E aí ela é uma blusa mais soltinha, que vocês podem usar com uma calça jeans, vai ficar bem legal. Olha a parte de trás, é uma estampa super fofa. Ela está a R$20, é a peça número 22 e ela tem 110 centímetros de busto. Peça 22, R$20, 110 de busto, é um tamanho P que vai vestir um tamanho G, ok? Se é que vocês me entendem. Peça número 22, só R$20. A gente tem uma calça jeans muito linda, gente. A parte mais bonita dela é a parte de trás, eu achei. Ó, ela é tamanho 46, ela é um jeans mais escuro. E olha que lindo o bordado aqui do bolso de trás, ó. Tem pedraria. Tudo que tem pedraria, eu já acho que dá uma cara de riqueza, ó. Fiquei até doida. Ela é tamanho 46, tá, gente? É bem bacana, é um corte reto. Vamos ver se tem elastano? Vamos lá, vamos lá. Será que tem? Tem elastano. Tamanho 46, a peça 23. Ela está a R$22. A cintura vai de 85 a 90. O quadril de 100 a 110. E ela tem 103 de comprimento. Ok? É uma cintura média, beleza? Ó, daqui até aqui. Ela não chega a ser uma cintura alta, mas ela vai para uma cintura média. R$22 a nossa peça número 23. A peça 24, gente, é uma das peças mais lindas do nosso vídeo de hoje. Eu amei o vestido da Blessed. É aquele vestido preto de bolinha também é sensacional. E esse conjunto, gente. Ele é um conjuntinho, tá? Deixa eu tirar aqui pra mostrar a calça pra vocês. Ele é um conjunto de uma calça meio pantacur, de linho, acho que são linho, com um cropped. Olha como ela é. Vamos lá, deixa eu amarrar aqui direito, que afrouxou, e aí fica, sei lá, não consigo mostrar direito, ó. Ela ajusta aqui na parte da cintura, é uma calça azul, uma azul turquesa. Ela vem bem soltinha, ela tem uma fenda aqui na perna, ela é quase um shortinho, e aí ela abre na perna, tá vendo? Ó, o zíper fica na parte de trás, eu vou tirar tudo do cabide pra conseguir mostrar pra vocês melhor. Põe isso aqui no meu ombro, vamos lá. Ela é assim, ó. Ela fecha com um zíper na parte de trás. Ela tem um bolso. Aí a parte de trás é toda fechadinha. Na parte da frente, ela vem com essa faixa aqui que vocês podem ajustar, tá? Vocês ajustam como vocês querem. Aqui tá só, eu passei um laço. E aí ela é uma calça mais soltinha. Tem uma fenda na parte da frente, ok? Ela é, gente, um tamanho M, ok? Vamos lá, mas eu acho que veste mais um P. Mas vamos lá, a gente vai conferir as medidas, tá? E o top, que é um cropped, peraí, que ele virou todo aqui do avesso. Ele é assim, ó. Olha que lindo, ele não tem bojo, tá? Ele é uma manguinha assim, bem princesa. Mas na parte de trás, ele tem esses desenhinhos aqui, ó, esses pendurucalinho, que tem na parte que amarra da calça. E a parte de trás, ele tem elástico, ó, ele tem lastex. Então, ele estica pra poder caber aí no busto com tranquilidade, com conforto, tá? Vamos lá. O conjunto, a calça mais o cropped, tá saindo a R$35, a peça tem 24. O busto do cropped vai de 88 a 100 centímetros. E a calça
A cintura tem 79 centímetros e o quadril 114. O quadril vai até um pouco mais, mas aí eu acho que a calça perde caimento. E se você tiver um quadril menor, ela vai ter o caimento mais bonito, acredito eu, tá? Que ela vai ficar mais soltinha, mais fluida. Ok? É, o comprimento da calça é 91 centímetros. Peça 24, esse conjunto, R$35 o conjuntinho de calça. Com cropped, a calça tá linda, gente. Vocês podem usar ela também, ó. Se por acaso a pessoa que levou aquele cropped lá do início branco levar esse conjunto também, dá pra usar aquele cropped com essa calça também. Vai ficar linda, tá? Peça número 24, esse conjunto maravilhoso. Peça 25, a gente tem uma blusa ciganinha, animal print, de liganete super fofa, gente. Uma manguinha mais caída. Põe uma calça preta, vai ficar lindo, gente, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ela é ciganinha. Bem linda, eu adoro peça ciganinha. Ela tem elástico embaixo também, então vocês podem colocar, ó, e prende ela mais aqui assim, e você faz tipo um cropped com ela. Ou, ah, não, eu não gosto de barriga muito de fora, é só não puxar muito o elástico da parte de baixo. Ela é linda, vai ficar bonita com uma pantalona marrom, com uma pantalona preta, com uma pantalona branca, com uma pantalona jeans. Ou com uma calça normal também, gente. Eu falei só pantalona, né? Ela é a peça 25, deixa eu só achar a etiqueta. Está a R$20. Ela é um tamanho G. O busto tem 112 centímetros. Peça 25, R$20. Esta blusa, tamanho G. Bem linda, gente. Para vocês usarem, abusarem, fazerem um look incrível. A gente tem uma pecinha em promoção, tá? É, por que que ela tem promoção? Eu achei, eu tenho a sensação que o marrom dela tá um pouco desbotado. Não sei se no vídeo dá pra ver. Aí eu trouxe ela com preço super em conta. Ela é uma blusa da Zara, um tricô da Zara. Eu vou mostrar bem de perto. Não é nada muito gritante não, tá vendo, gente? Eu acho que nem sei se no vídeo vocês conseguem ver. Ele é tamanho M, ok? É um tricôzinho básico da marca Zara. É a peça 26. Ele tá só R$12, hein? O busto vai de 82 a 100. Peça 26, R$12 esse tricô da Zara. Basiquinho, põe uma camisa por baixo. Esse tipo de tricôzinho da Zara tá sempre por aqui, gente. Eu já trouxe de várias cores. Eu já trouxe rosa, já trouxe verde, já trouxe branco, já trouxe cinza. Eu costumo achar com uma certa facilidade. E é um tricôzinho maravilhoso para vocês comporem look. Ok? Peça 26, só R$12. Peça 27, temos esse vestido lindo de folhagem, gente. Ó, a saia mais justinha. E aí a gente tem essa blusa com caimentinho um pouco mais. Ela é um tecido mais fino aqui na parte de cima. E um tecido mais grossinho na parte da saia. É uma blusa meio de folhagem. Aí aqui na parte de trás, ó, amarra. Tem um penduricalhinho dourado. É muito lindo. Esse vestido, a etiquetinha dele, fala tamanho 46, tá? Ele é bem bonito. Olha só que lindo que ele é. Vamos lá, gente. Ele é a peça 27. Ele tá a R$30. O busto tem 113 centímetros. A cintura 98 e 121 de quadril. Comprimento 96 centímetros. É um vestido super lindo, tá? Como eu falei, a saia tem um pouquinho de elasticidade. E ela é um tecido mais grosso, tá? Pra dar uma segurada. E aí vocês podem, ó, deixar a blusa mais fofinha. Não sei se... O vestido não é assim, esticado. Ele pode ficar, ó, com um pouquinho mais de caimento. É que é tão difícil mostrar na mão. Ó, ele fica com um pouquinho mais de caimento assim. E aí fica bem legal, é um vestido bem bonito, bem interessante, uma cor meio pastel, super clássico, hein? Peça número 27, tamanho 46, só R$30 pra vocês. Peça 28, a gente tem agora um vestido preto lindo, é um vestido mais justinho, tá, gente? Super lindo, ó, com esse detalhe maravilhoso no busto, olha só que maravilhoso. Tem esse recortinho aqui, ele é bem bonito. É um vestido mais justo, tá, gente? A peça número 28. Ele é de uma marca chamada Uva Doce, ok? Ele tá a R$30. Olha aqui a parte de trás. Fecha com um zíper aqui na parte de trás. Bem bacana, hein?
é a nossa peça número 28. O tecido tem bastante elasticidade. Ele está a R$ 30,00. O busto vai de 100 a 125, a cintura de 97 a 120, o quadril de 120 a 149 e ele tem 98 de comprimento. Eu acho que esse vestido veste um tamanho GG, GGG, tá? Peça 28, R$ 30,00, um vestido, é um pretinho clássico, maravilhoso para vocês arrasarem e fazerem looks sensacionais. É uma peça bem chique. Peça número 28. Peça número 29. Temos uma blusa muito linda, gente. Ela, olha só como ela é toda trabalhada o tecido. Ela é golinha alta. O tecido tem um brilho prata. Ó, ela é bem chique essa blusa, gente. E olha só que linda. Eu vou botar minha mão por baixo para vocês entenderem o desenho dela. Olha que lindo que é. Não é super bonita? Bem maravilhosa, ela é uma manguinha longa, uma blusa manga longa. Ela é pequena, tá, gente? Ela é tamanho 36 da marca Linda de Morrer. Vamos lá, peça 29, ela tá R$ 21,00 e ela tem 91 centímetros de busto. Bem linda essa blusa, 91 de busto, R$ 21,00. Bem maravilhosa, chiquérrima. Olha, eu achei lindo o desenho, pra vocês arrasarem. Peça número 29. Peça 30, a gente tem essa saia. Agora a gente vai pra uma sequência de peças pretas. Ah, não, tem uma, a próxima não é preta, tá? Mas olha só, peça, eu ia falar peças chiquérrimas pretas. Mas vamos lá. A gente tem essa saia, que é uma saia, um comprimento midi, ok? Ela é midi pra uma saia longa, tá? Se dependendo da sua altura, ela é envelopada, tá? Ó, ela fecha aqui, olha o botãozinho. Bem linda. Deixa eu tirar aqui do cabide pra conseguir explicar pra vocês, ó. Ela vem, ó, dessa marca aqui, que eu não sei qual é, George, não sei das quantas. Ela fecha aqui com botão e ela fecha aqui na parte de dentro também. Ela é transpassada. É uma saia mais sequinha, tá? Olha só que linda que ela é, gente. Ela é muito chiquetosa. Vocês colocam ela, uma camisa branca, um escarpão. Estão perfeitas pra ir trabalhar, uma sandália de tira, ok? Ó, a parte de trás... Ela tem uma fenda na parte de trás. Ela é linda, gente. Linda, linda, linda. Eu acho que essa saia veste um tamanho 40-42, tá? Peça 30, R$ 22,00. Ela tem 81 de cintura, 107 de quadril e 95 centímetros de comprimento. É, está a R$ 22,00. É provável que vistam 40-40. Ela tem cintura de 40 e quadril de 42, tá? Peça, ela é tamanho 8 americana. Eu acho que o tamanho 8 é tamanho 40, se eu não me engano. Ok? É, e tamanho 10 eu acho que é 42. Peça número 30, R$ 22,00. Esta saia linda, gente. Pra vocês arrasar. 31. Mas antes, gente, não esqueça, se for a sua primeira compra, não deixe de mandar um WhatsApp pra gente. Pra gente conseguir finalizar a sua reserva, ok? É a primeira vez aqui, manda um WhatsApp, fala, não espera nem o vídeo acabar. Já corre lá e manda, fala, eu sou a fulana, fala o nome que você tá usando aqui, fulana ou fulano, tá? O nome que você tá usando aqui no YouTube, que aí a gente localiza a sua reserva, aí a gente dá prosseguimento pra ela, tá bom? Peça 31, a gente tem essa calça de crepe da marca Agilitar. Ela é um tom de areia, uma calça... Uma calça flare chiquérrima, gente. Ela tem muito caimento. Essa Agilitar é super cara também. Ó, a gente percebe pelo acabamento da calça, gente. Olha só que linda que ela é. Ela é um tom de areia. A etiqueta dela, gente, é um pouco assustadora, porque ela parece ser bem pequena. Fala tamanho 34, mas ela veste um 36, 38, tá? Vamos às info. Fala 34, mas ela é um pouco maior, ok? Ela é a peça número 31, ela tá a R$ 22,00, ela tem 79 de cintura e 98 de quadril. Ela veste mais um 6 do que um 8, mas ó, sempre confira as suas medidas. O comprimento dela é 116 centímetros. Peça 31, R$ 22,00, essa calçaria chiquérrima da marca Agilitar, pra vocês fazerem uns looks aí incríveis, hein? Peça número 31. Peça
peça 32, a gente tem esse vestido aqui super soltinho, gente. Ele é um vestido, um tecido com bastante caimento, bem soltinho no corpo. Vocês podem, ele não acompanha, tá? Mas vocês podem usar ele com um cintinho, botar um cinto pra dar uma ajustada, ou mais embaixo do busto, ou mais pra baixo. Ah, como a saia tem esses bicos mais amplos, vocês podem vir com os bicos e dar um laço aqui embaixo. É um vestido bem bacana, tá? Ele é um tamanho único, é aqueles vestidos que não tem numeração, mas é veste um GG, tá, gente? Vamos lá, eu vou passar as informações pra vocês. Ele é a peça número 32, ele tá R$39,00, ele tem 122 de busto, 118 de cintura e 140 de quadril. O comprimento dele é 108 centímetros. Peça 32, R$39,00, esse vestido bem amplo, bem soltinho, pra vocês usarem de diversas formas. Da forma que você achar que se fica mais bonita, com cinto, sem cinto, com uma jaqueta, sem jaqueta. Pra vocês, só R$39,00 esse vestido maravilhoso. Peça número 32. Peça 33, a gente tem uma bermudinha jeans tamanho 52. É um black jeans, ó, com os bolsos desenhadinhos. Olha só que lindo bordado. É uma bermudinha, tá, gente? Tamanho 52. Ela é a peça 33. Ela tá R$20,00. A cintura dela tem 108 centímetros, o quadril 130 e ela tem 50 de comprimento. Peça 33, R$20,00, tamanho 52. O tecido tem elastano, tá, gente? Então é uma bermuda aí pra vocês usarem, bem confortável e bem bonita. Peça 33, só R$20,00, bem maravilhosa aí pra vocês fazerem uns lookinhos lindos. 34. Hoje estamos cheios de peças vermelhas. Eu mostrei várias, não foi lá desde o início. Aqui nessa segunda leva nem tanto, mas a primeira arara, gente, tinha bastante coisa vermelha, Aí eu mostrei duas peças. Vamos lá, gente. A peça 34 é uma blusa de tricô, tá? É um tricôzinho mais grosso. Olha só que linda que ela é. Tem um desenho aqui embaixo. Ela pode ser usada, eu acho que dá pra usar sim, hein? Não dá pra usar ombro a ombro, mas dá pra usar um ombro só, dá pra usar mais abertinha. Eu amo vermelho, gente, olha que linda que fica. Bem maravilhosa. Vamos lá, gente, a peça 34 tá a R$20,00. Ela é tamanho G, o busto vai de 106 a 130 centímetros. Peça 34, R$20,00, uma blusa de tricô, tamanho G. É muito bonitinha pra vocês, ó. Fica lindo, eu adoro a combinação de vermelho com calça jeans. Eu acho que fica bem bonito. Óbvio que eu gosto de uma pecinha branca. Ela vai ficar linda com a saia branca lá do início, que é cintura alta, olha só. Foi um colarzão, vai ficar bem interessante. Peça 34, R$20,00. A peça 35, que é um tricô, gente, muito gostoso. Ele é um tricô peruano, tá, gente? Olha só, que incrível! Lindo, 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 feito lá no Peru. É muito maravilhoso, ele é muito quentinho, gente. Muito quentinho, ele é um pouquinho mais comprido. Ele vai ficar maravilhoso com uma legging preta e uma bota. Olha só que lindo que ele é, gente. Ele é bem felpudinho, mas é um felpudinho que não pinica. É uma delícia, uma delícia. Nossa, até engasguei, gente, desculpa. Engasguei, deixa eu beber uma água, peraí. Engasguei, gente, pelo amor de Deus. Fiquei tão empolgada com esse tricô. A moça que me vendeu, ela me contou que ela foi pro Peru, ela comprou, ele nunca foi usado, porque ela disse que ela aqui no Brasil ela não vê frio suficiente pra ele. Gente, eu ontem já pra mim já era frio suficiente pra ele. Eu ainda até fiquei pensando, eu acho que ela deve ser bem calorenta, porque assim, óbvio, gente, ele é quentinho, mas ele também não é. Ai, meu Deus do céu, não dá pra usar. Em São Paulo, super dá pra usar. Talvez o pessoal lá do Nordeste, né, do Rio de Janeiro, que é um pouco mais quente, realmente não consiga usar. Mas em lugares mais frios, assim mesmo no Rio de Janeiro, por exemplo, Friburgo, Petrópolis, vocês conseguem usar tranquilamente, tá? Vamos lá, gente, esse tricô lindo, peruano, maravilhoso, a nossa peça número 35. Deixa eu só achar a etiquetinha dele, gente, que tá perdida aqui. Tá aqui no ombrinho. Ih, meu Deus. Cabana. Peça 35, ele está a R$38,00 e o busto vai de 94 a 114 centímetros.
Peça R$ 35, R$ 38, busto de 94 a 114. O nosso tricôzinho peruano maravilhoso. Ele veste um tamanho MG, ok, gente? Bem lindo pra vocês arrasarem no inverno, hein? Maravilhoso! Última peça de roupa, tá, gente? Ainda temos uma bota e uma bolsa hoje, tá? É esse sobretudo marrom. Lindo, lindo, lindo. Bem quentinho, gente. Ele é mais abertinho aqui no quadril. É um sobretudo lindo. Também bem quentinho. Olha só que lindo que ele é. Ele é um tamanho G, ok? Eu vou conferir a medida na etiqueta, mas é um G ou um GG, tá? Olha só que lindo. Bem maravilhoso. Vamos achar a etiqueta dele. Eu acho que eu botei aqui. Ele é a peça número 36. Ele tá R$ 40,00. E o busto dele tem 114 centímetros, ele é um tamanho G, ok? É um sobretudo marrom, olha o detalhe aqui dos botões, que bonitos. Ele fecha, vocês podem fechar aqui em cima. Tem esse botãozinho aqui super bonitinho, bem quentinho, ok? Está a R$ 40,00 e é a nossa peça número 36 para vocês arrasarem. Vamos começar agora, vou mostrar uma bota e uma bolsa, mas você que tá fazendo a sua primeira compra, não esquece de mandar um WhatsApp pra gente, hein? Corre lá, já manda, fala o nome que você usa aqui no YouTube, porque senão sua reserva vai ser cancelada, ok? E aí a peça volta pra vídeo, beleza? A gente tem agora a nossa peça número 37, esta bota linda de franja, gente, a cara do inverno, olha que linda! Copacabana! Fazia tempo que eu não cantava, mas hoje também eu tirei a barriga da miséria. Ó, a gente tem essa bota de camurça com essa franjinha super linda. Ela é tamanho 39, mas ela, por exemplo, eu calço 38, ela ficou super boa em mim, tá? É um 39 na etiquetinha aqui no assolado dela, beleza? Tá em ótimo estado, gente, olha só, solinha, bonitinha, tá novinha. Ela tá praticamente zerada, gente. Eu acho que essa bota nem uso tem, ó. Não tem marca de uso, tá? Ela é linda, gente. Ela é a nossa peça 37. Ela tá R$ 40,00, ok? Novinha, uma bota novinha, caninho curto. O salto dela tem 8,5 cm, ok? Peça número 37, essa bota, R$ 40,00. Deixa eu subir as informações aqui. Peça 37, tô louca. R$ 40,00, tamanho 39, salto 8,5 centímetros pra vocês, ok? Peça número 37, essa bota linda, pra vocês fazerem um look lindo e arrasarem. E a nossa última peça, mas não menos importante no nosso vídeo de hoje, é essa bolsa de couro. Ela é uma bolsinha de mão, ela não é tão pequena como aquelas bolsas que eu trouxe, que elas eram bem pequenininhas, ela é um pouquinho maior, tá? Mas é uma bolsinha de mão, não tem alça pra pendurar, ok? Olha só, deixa eu abrir. Ela é até grandinha na parte de dentro. Ó, ela abre aqui sanfoninha. Cabe celular, cabe uma carteira, cabe um batom, ok? Ela não é tão pequena como aquelas outras. Ela é de couro, ela é linda. E ela é a nossa peça número 38. Está a R$ 35,00 essa bolsinha de couro pra vocês fazerem aí, comporem o lookinho de vocês, arrasarem bastante, que eu sei que vocês são mulheres incríveis, lindas e maravilhosas. Uma bolsinha preta, R$ 35,00, a nossa peça número 38. Meus amores lindos do meu coração, eu espero muito que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Segundamos, gente, com o pé direito, com peças lindas, com um vídeo incrível, chegando a 20 mil inscritos. Tudo que a gente queria, a gente conseguiu. É, muito obrigada, gente. Olha, eu não chegaria a 20 mil inscritos se não fosse pela ajuda de vocês, pela participação de vocês. Eu tenho plena consciência disso. Então, muito obrigada por quem torce, por quem incentiva, independente de vir aqui comprar ou não. Tem um monte de telespectador que fica só aí na moitinha assistindo o vídeo, que às vezes não são clientes, mas são pessoas que gostam de assistir ou gostam do meu trabalho. Então, ó, um beijo grande pra vocês e pra todas as outras meninas que estão sempre aqui me apoiando, ok? Lembrando mais uma vez que se for a sua primeira compra, não deixe de mandar um WhatsApp pra gente. Ah, eu encontro com vocês na quarta-feira, às 9 horas da noite, para mais um brechó online. E eu vou avisando as nossas, quando que vai ser o nosso vídeo especial de 20 mil inscritos. Eu ainda não bolei, tá? É provável que não aconteça essa semana. E aí a gente vai fazer sorteio, tá? Que eu sempre faço. Não seria diferente dessa vez.
Beleza, gente? Um beijo grande, espero vocês na quarta-feira para mais um Brechó Online e...